Boa noite, estamos entrando no ar com o programa Pela Cidade, ao vivo aqui na Vale TV. Hoje é o nosso primeiro programa no mês de outubro e vamos aproveitar o gancho do Outubro Rosa e a nossa primeira convidada deste mês é uma mulher, que ontem foi, acho que, um dos nomes mais comentados na nossa cidade. A nossa prefeita eleita, Fátima Daut, que veio aqui apesar do cansaço, veio aqui nos prestigiar e falar um pouquinho conosco sobre o próximo ano, os próximos anos. Boa noite, Rafael. Boa noite. Aurélio, que boa também noite, estão Juliana. Aqui, para nós fazermos essa conversa, então. Começando, eu já gostaria de fazer um comentário, claro. Que é a primeira vez que eu vejo Novo Hamburgo sem primeira-dama. É o primeiro cavalheiro. Ah, então, porque sempre a gente acompanha o gabinete da primeira-dama. Nós vamos ser o primeiro cavalheiro. Ah, então tá. É verdade, vamos ser o primeiro cavalheiro? Primeiro cavalheiro. Ah, tá aí o primeiro cavalheiro. Curioso. É, então são seja duas novidades, também. A primeira prefeita sim, e o primeiro cavalheiro. Muito legal. Isso aí. Como foi, como foram esses últimos dias para ti? É, foram bastante intensos, né? Os últimos dias todos eu estou bastante cansada, natural, depois de 45 dias de campanha, de uma campanha intensa, porque nós tivemos esse período aí reduzido, então tivemos que trabalhar muito, muito, foram poucas horas de sono, eu acredito que nós tenhamos dormido em torno de 4 horas por noite, e trabalhando tanto na estratégia, na coordenação, e ao mesmo tempo tendo que estar na rua levando ao cidadão, à cidadã, as nossas propostas. Havia os debates também, as entrevistas, então realmente 45 dias muito intensos. Como é que foi hoje de manhã, quando a senhora acordou e pensou assim, sou prefeita? É verdade. Talvez pela intensidade do trabalho dos últimos dias, e a gente procurou muito essa vitória, né? Então foi... Ontem à noite foi muita comemoração, é claro, com todos da coordenação, com os vereadores, os candidatos a vereadores que foram incansáveis, com toda a equipe que trabalhou. Acordei hoje pela manhã e pensei, nós conseguimos. Nosso trabalho foi vitorioso, nós conseguimos e a gente vai levar o melhor para Novo Hamburgo. Eu não conseguia pensar isso, sou prefeita. Não, não era isso, era nós conseguimos o que nós... queríamos e aquilo que eu me propus, que é trabalhar muito forte para a cidade de Novo Hamburgo, trabalhar de forma intensa, pensando no cidadão. Eu vou usar 4 palavras e lhe pediria que a senhora colocasse na ordem de importância, na ordem da sua prioridade: educação, segurança, emprego e saúde. A senhora pode colocar na ordem. Certo. Que agora eu o desafio usar... é com a senhora. Exatamente. E eu vou usar não a minha prioridade. Eu acho que enquanto prefeito a gente precisa ter a prioridade do cidadão. E caminhando pela cidade de Novo Hamburgo, e eu fiz todos os bairros, todos os cantos, as vilas, toda a cidade. E o que, que eu mais escutei? Emprego. Impressionante. Acima isso. De segurança. Acima de segurança. Emprego. As pessoas pedindo emprego, mais oportunidade. Eu conversei com muitos jovens que queriam ter a chance de escolherem um emprego e não ter que pegar o que aparece. E aí, saúde, que nós ficamos muito felizes porque o nosso vice é um médico. Então, a gente até comentava muito, caminhando, eu e o Dr. Fagan pela cidade, de o quanto é importante as duas coisas, porque sem saúde tu também não consegue ter nada. Não, né? Consegue nem emprego. Nem emprego. Então, a saúde realmente é de extrema importância e nós temos um vice que vai trabalhar muito a saúde. Educação, para mim, é a base de tudo.
né? Eu penso que a educação é a base de tudo, então é lógico que nós temos que trabalhar muito a educação. E a segurança, nosso cidadão, ele está refém, ele está preso, ele está dentro de casa, ele precisa ter a oportunidade de novamente ter o convívio, né? Sair, ir às praças, poder caminhar pela rua, nós não termos esse receio, esse medo dos nossos filhos saindo. Mas então eu digo, tudo, educação, saúde, segurança, é tudo muito importante. Mas eu vi no cidadão hamburguense o pedido de emprego e de saúde. Mas emprego? A segurança também, em terceiro lugar vem a segurança. Claro, mas empregos, vamos lá. O nosso sapato não anda mais, essa Brastemp não é mais, essas Coca-Cola. Né? Nós tivemos perdas ali acentuadas na exportação e mesmo no mercado interno, em função das dificuldades do nosso país, o consumo de sapato diminuiu e tal. E aí, como arrumar emprego? Como gerar emprego? Né? Nós poderíamos ter a própria FENAC, né? Cidade das Feiras, tem cidades europeias que são praticamente sustentadas por feiras. É uma feira em cima da outra. Sim. Sem parar. Quer dizer, é uma alternativa que nós temos. Em Joinville, que a senhora, Joinville, que a senhora pensa sobre isso? Como é que nós vamos arranjar mais emprego? De que maneira? Existem várias formas e nós temos que fazer. Vamos voltar lá para o sapato. Nós tivemos que trabalhar a diversificação da matriz produtiva. Né? Então, nós temos ainda muitas fábricas de calçados pequenas na cidade de Novo Hamburgo, e que elas precisam continuar trabalhando. Eu acho que tem a ver com a nossa identidade, tem a ver com a nossa cultura, e é ótimo que elas continuem. O que, que elas precisam? Conversei com vários empreendedores ainda do setor do calçado. Eles precisam se sentir valorizados dentro da cidade. Eles precisam chegar na prefeitura, e eles têm várias preocupações, questões de meio ambiente, outras necessidades, eles precisam respostas. E o que acontece hoje é eles vão 1, 2, 10 vezes lá e não tem resposta. Então a gente tem que criar esse ambiente confiável para todos os empreendedores, não só para o setor do calçado. Todo empreendedor da nossa cidade precisa ter esse ambiente confiável e quem vai proporcionar isso vai ser a prefeitura. Nós temos lá no nosso plano de governo a sala do empreendedor, aonde o empreendedor vai chegar na prefeitura, vai dizer quais são as suas demandas e vai acompanhar e receber as suas respostas. Tudo dentro da legalidade, é claro, mas ele precisa a resposta. Ele precisa, muito são pequenos empreendedores e precisa saber os caminhos para chegar aonde eles querem chegar. Nós temos que buscar novas empresas para Novo Hamburgo, porque nós perdemos muitas empresas. Então, a gente tem que fazer esse... Novo Hamburgo é atrativa, porque nós temos boas escolas, nós temos bons hospitais. Nós temos o metrô aqui agora, que ajuda muito. Nós temos uma cidade que pode oferecer um ambiente bom para que as empresas se instalem aqui. Mas isso precisa ser conversado com o empresariado e tirar o que nós percebemos e ouvimos por aí, de que Novo Hamburgo não é um bom lugar para colocar uma empresa. E eles não vêm. E muitos foram embora, e foram embora para cidades vizinhas, todos nós sabemos disso. Então, nós precisamos criar, falo de novo, criar esse ambiente confiável na cidade de Novo Hamburgo. Aí, quando tu falas no feiras, Joinville é uma cidade que eu fui visitar e conhecer o trabalho, fui na prefeitura de Joinville, conhecer o trabalho que foi feito lá. O incentivo a feiras, turismo de negócio. Nós temos uma FENAC que tem que funcionar estilo Anhembi, fechou, saiu feira, entra feira, saiu feira, entra feira. Por quê? Porque isso faz com que o nosso comércio tenha, ele se desenvolva também. E nós tenhamos mais pessoas usando dos nossos hotéis, os nossos restaurantes, comprando na cidade. E Joinville faz muito isso, e faz muito bem. Outra coisa que está no nosso plano de governo que considero extremamente interessante para a cidade, nós queremos colocar a virada cultural aqui em Novo Hamburgo, mas com a nossa identidade, a nossa virada cultural. Incentivar a cultura em Novo Hamburgo, fazendo essa virada cultural com os nossos valores, com as nossas pessoas e com os nossos artistas, mostrando as nossas riquezas material e imaterial.
Né? Nós temos lá Hamburgo Velho, temos tantos lugares, a gente precisa fazer isso. E trazer, nós temos o Teatro Fevale. A própria culinária alemã sempre foi abandonada praticamente. Exatamente, né? Nós praticamente não temos, né, a culinária alemã em Novo Hamburgo. E a gente precisa fazer essa virada cultural para trazer pessoas de outras cidades para vir aqui, usar dos nossos hotéis. Nós temos o Teatro Fevale. Nós temos o Centro de Cultura. Então, a gente precisa... Nós temos equipamentos, nós temos ferramentas que podem ser aproveitadas para que a gente possa fazer voltar a pulsar. Nossa cidade precisa voltar a pulsar. Senhora prefeita, nós temos várias questões. A senhora ouve muitas, a senhora está desgastada, mas já que a hora é agora, vamos lá. Três questões que eu não escutei, infelizmente. Os nossos agricultores, queridos agricultores de Lomba Grande, uma coisa. Segunda, o meio ambiente... Tá, mas não esse aqui fica incomodando e cobrando, né? Que temos essa visão. Sim. E o terceiro, água da chuva. Tá? Nós queremos, então, três pontos com a senhorita, por favor. Primeiro pelos nossos agricultores. Certo, vamos lá. Agricultores e Lomba Grande. Eu estive em Lomba Grande por várias vezes, é um bairro que eu gosto muito, sempre fui a Lomba. Bom, o Lelo sabe que durante um tempo eu procurei até uma área, né? Verdade, em Lomba Grande. Quem para nunca quis morar em Lomba. Em Lomba quem Grande. E o Lelo chegou a acompanhar isso alguns anos atrás. Eu gosto muito do bairro de Lomba Grande. E dentro do nosso plano de governo há um incentivo para o agricultor. Eu conversei também lá com os apicultores. Sim. Né? Então, a gente precisa, falando lá, vamos falar nos apicultores. Por que não ter uma fonte de venda importante? Exatamente. Né? A gente pode ter uma denominação de origem. Nós temos que ter o mel de Lomba. Isso. E o mel de Lomba tem que virar grife. O mel de Lomba pode virar produtos de beleza. O que a gente precisa é levar a eles a informação através de parcerias com as entidades e proporcionar essa mudança, né? Esse incentivo, sem tirar a característica rural de Lomba Grande, porque Lomba Grande é uma das nossas grandes riquezas. A gente supõe, desculpe, é importante só para não perder de vista, a senhora vai ter um secretário de Agricultura que saiba a diferença entre uma melancia e uma cenoura. Sim. Porque isso não tem sido muito comum. Exatamente. E que ele entenda de Lomba Grande. Olha, tem coisas interessantes agora falando em Lomba Grande. Então vai ser alguém da área, alguém técnico, provavelmente. Toda isso vai ser a administração, toda está lá no plano de governo. As pessoas que estarão em cargos de comando, elas estarão qualificadas para isso. A senhora não vai pegar vereadores para ser secretário, em princípio? Pode até ser, desde que ele tenha formação e qualificação para isso. Né? Então, não vou dizer que não vai ser político, pode ser político. Isso é uma diretriz sua, quer dizer, ele tem que estar qualificado. Eles têm que estar qualificado para a função. Meio ambiente. Eu só quero seguir com detalhe, mais de agricultura. Um pouco mais de Lomba Grande. Na questão da saúde, né? Lomba Grande tem um problema muito sério com o posto de saúde lá. Né? Lá é uma unidade de uma USF, de saúde da família. E Lomba Grande está distante de Novo Hamburgo. Dr. Fagan, que é socorrista do SAMU, diz que é impossível chegar a Lomba Grande no tempo que tem que ser, que é 7 minutos. Não tem como. Lomba Grande precisa de um pronto atendimento 24 horas e uma ambulância equipada para Lomba Grande, porque o próprio Dr. Fagan, com a ambulância, já ficou atolado, porque ela pesa 3 toneladas, nessas ruas de Lomba Grande e foi rebocado por uma junta de boi. Uma ambulância que estava indo para socorrer uma vida. Então, nós temos que ter esse cuidado. Lomba Grande tem várias particularidades que precisam ser atendidas, inclusive com os agricultores, que a gente tem que dar esse incentivo. Lomba Grande é rural. Esporte. Lomba Grande, o ciclista já achou Lomba Grande. É verdade. Ele já encontrou Lomba Grande para o esporte junto à natureza, que eu acho que é maravilhoso. O que está no nosso plano de governo? Uma ciclovia rural que vai ligar o centro urbano até Lomba Grande para que a gente possa fazer essa ligação. Não tem cabimento o centro urbano de Novo Hamburgo chegar final de semana e ir para Morro Reuter, Dois Irmãos, e nós temos uma Lomba Grande maravilhosa, que é nossa e que precisa estar preparada para receber a população. Criação de peixe em Lomba Grande, que é uma alternativa econômica também importante. A senhora vai incentivar, vai dar força? Toda parte, tudo que estiver ligado, Lelo, à área rural, o incentivo, criação de peixes, pousadas rurais, tudo isso nós queremos incentivar.
existe alguma chance, desculpe, depois eu fico quieto um pouco. É um intervalo. Desculpe. É o último. Existe alguma chance do vice-prefeito ser secretário de saúde? Existe, existe. Nós não temos ainda os nomes dos secretários. Isso é uma intenção? Não. É assim, nós queremos fazer gestão desde o início. O doutor Fagan, como vice-prefeito, ele cuidará da saúde. Então, nós já estamos fazendo gestão a partir daí com o vice-prefeito que vai trabalhar. Oh, que beleza. É, o vice-prefeito que não vai. Ele não vai só receber o salário, ele vai trabalhar, ele vai cuidar da saúde, que é a especialidade dele, e ele vai dar um apoio muito grande para a prefeita no que diz respeito à saúde. Então, temos um vice-prefeito que vai trabalhar. Nós vamos para um rápido intervalo e já voltamos.